maldigas tú, mi padre, no maldigas tú, mi señor. Dame armas en mi mano, a la guerra me voy yo. No hables, Lamilla, no hables tal deshonor. Los tus pechos, Lamilla, no demuestran de varón. Los mis pechos en mi padre, con los vestidos los tapo yo. Los tus cabellos, Lamilla, no demuestran de varón. Los cabellos en mi padre, con los chapeos los tapo yo. Guerreando y peleando, media guerra ya ganó. Guerreando y peleando, el chapeo le cayó. Que te vas cante, la mi madre, lo que hoy me ha capito, un mancebo a la guerra y llaves y no varón. Foi no fim. Ano farto, Matias. Outros virão. A fartura é como a lua. Quando não cresce, mingua. Ainda te talha a fala. Talhará, talhará. Será vindo de vossa mercê, não é do meu bem que eu cuido. Cuidei que sim. Vossa mercê tem-se avistado com o senhor Dom Paio. Corre para aí que este ano dobrou pipas e pão. Dobrou? Dobrou. Aquilo é que são aradas, meu senhor. Bota-se-lhe a semente e medra a espiga. Rica pitança para os olhos de um velho. Olhos de pai não trazem moléstia. São muitos invernos em cima do pelo, Matias. Cada vez mais gelado. Ora, meu senhor, o lobo velho sai melhor ao rio. Sairá, Matias, sairá. Mas só fugenta à cordeira. E que linda que ela está. Alegria nossa, meu senhor. Alegria, não haja dúvida. Espigou este verão. Nada há igual em redor. Nada, Matias, nada. Tesouro assim não há outro. Linda de tentar o verso. E o enfornar também. Parado aos céus não lhe dar casa com dia. Não é tarde nem é cedo, meu senhor. Sempre ouvi dizer que cavalas e não casá-las em donas de seu é mirrá-las. Não há de ser qualquer dente que ferre a minha Sílvia.
Há que casar-vos, filha. Dom Pai Daio-se vos convirá. É rico, riquíssimo e desacatado da cabeça. Pode ser que, assentando no novo Estado, vos não ofenda, mas, em ofendendo, tereis sempre razão e melhor alvedrio em vosso querer e entendimento. Da honradez do vosso porte não terei dúvida, pois, mais que fiel a marido, sereis a estes velhos ossos. Temos uma taça de grande luxo. Este ano levam o cevado no Andorra. E todo encordoado. Pois não é ele, paio? Paio é bem cintado. Mirai-lhe o unto que pinga. Qual quê? É roxo. Aquilo está que nem um odre pejado. Ó desfeita da natureza, tanto homens a ria de companhia a uma saca de peidos. Já chegou? Chegou? Sede bem-vindo a esta vossa casa e repousais a jornada. E o vosso parecer não engana ter sido longa. Queiram bem as perdizes que rilhei pelo caminho para entreter o remanso em que me trouxeram. Parei e caguei. Aliviado estou. Belos sotos e tenras carvalhinhas, as tendes por aqui, Sr. Rodrigo. Suor do meu rosto, meu filho. Suor do meu rosto. Ora, refrescai-vos de tão esforçada vinda. Sei olvidar presuntos que me arribem, senhor. A farol de pitos não há melhor cheiro que o do fumeiro. Está como em vossa casa? Que tal a pinga? Estala. E a febra é da melhor, temperada na conta. É de jabardo. Foi aqui o Matias que o matou.
comei, bebei. Enquanto eu vou ver Cecília. E não é pressa que eu acabo vou condimentando com a minha gente. Tu, nós temos que vai de dado. Abre o baú e assistimos atavios. Ó, Matias, chega-lhe nele. E as meninas? Não provam umas lasquinhas? A menina aí. Só uma trincadinha que se desfaz logo na boca. Já merendei, senhor. Merendou, mas não engordou. É meia-irmã da menina, senhor. Meia do pai ou meia de quem vos pôs? De Dom Rodrigo, senhor. Ali onde o vedes ainda pede messas a muito fedelho. Graças a Deus não é ofensa, Matias. Meia de carnes ela é. E a noiva? Meia será? Febra do osso é a mais gostosa, senhor. Não serei eu que irá desdizer-vos, Matias. O que é preciso é soltar o espírito. Enquanto vai desmoendo a pança. Ora, vem cá, rapariga. Toma lá esta coifa. Olha a minha vergonhadinha. Não me faças julgar, rapariga. E ainda a procissão vai no adro. Para a senhora vai este que é mais senhoril. Ora, apalte-me esta riqueza. Isto é próprio para raparigas novas. Já estou velha para dar ao pé. Teu lavar dos cestos é vindima. Há muito que ela não lava a cesta. Vai perguntar à tua mulher quem lhe bica as uvas. Faz licença nesta casa. Para o Matias Borel com que fabricar um bom gibão. Pisoado como não há outro. Tão fraca figura não vale o distúrbio de vossa mercê. Deixa-me cingi-la. Deixa-me apertá-la. Ora, viste aquela faz, Matias? Até chispa. Ora, espetam-me esses peitinhos. O mel doira melhor ao sol. Não te acanhes, Rolinha. Isto é tudo em família. E a cor quer-se garrida para os folguedos da vista. Oi, lá vem a noiva. Minha filha Sílvia. Muito me haviam gabado vossas virtudes, menina. Veja agora que não fui enganado. Eu vos la confio, meu filho. Em boas mãos será servida. Deixar só que exprima a minha gratidão por tão generosa hospedagem, acabando de distribuir as modestas prendas que aqui trouxe. Para vós, já estimo como se minha irmã fosseis estas finas rendas. Observai todos a delicadeza do bordado. Para uma fada, trabalho de fadas. Não saberei como recompensar-vos tanta gentileza, senhor. A seu tempo sabereis, irmãzinha. Para vós, meu pai, esta opa da longínqua Veneza. Demasiado luxo para um labrego trazer por estas branhas, meu filho. Mas vos prometo que ela luzirá na vossa boda. Finalmente, a prenda para a noiva. Embaraços me deu o Sr. Dom Rodrigo que era a noiva a melhor prenda para a noiva, que ia bem uma flor que a deixasse rubra. Não dei ouvidos. Trouxe este anel, singelo, mas precioso, em vosso mimoso dedo, o de ponho. Guardá-lo-ei, senhor. Nenhuma das meninas me dá aqui uma ajuda neste naco. Ainda não me chegou a fome. Nem uma asazinha. Não fazeis coisa que não seja mastigada. Quando durmo, não dou a dente. Outro sim. Logo que despeja a barriga, preciso de encher. Nunca toca a galináceos. A minha devoção vai toda para a coxa. Rodo assim, entre os dedos, e de chupar, já só fica o osso.
É delgadinha. A irmã da sua Dona Sílvia. Mas não verga. Tu vais-me por vesgo. Maminhas não lhe façam. Fica bem carrudacha da louça. Senhor Dom Paio. Deixai-o, Sílvia. É tolinho. Menina honrada não tem ouvidos. Não foi por mal crença, meninas. Não me deram educação de acordo. E nenhum convívio tive com meninas da vossa condição. Dizeis àquelas com quem privais. Pouca coisa. Entaramela-se uma voz e só me sai. Olha, rapariga, põe-te aí a jeito. E elas põem-se? Ah, põem-se. Então não houveram de pôr-se. E ides vós casar-vos. Ah, bom. Mas isto é com o vosso pai. Ele é que aprazou tudo. E não é de vosso querer. Olha. Mas eu bem vejo que as minhas banhas não são do agrado da menina Dona Sílvia. Para um sapo, uma sapo. Sempre ouvi dizer. Fantasiais em excesso, Dom Paio. Não vos inquieteis que saberem honrar os compromissos desta família. Deus vos ouça, menina. Eu cá por mim o que quero é encher esta terra de painhos. Agora que por uns tempos Dom Pai nos deixou e aqui é tudo de volta a esta casa, é mistério que vos anuncie a minha partida para o Paço. Passos passareis, meu pai. Passarei bem. É meu desejo que El Rei honre com a sua presença a vossa boda, minha filha. Irei da balada mal o sol se levante. Deixo os usos da casa à tua irmã, que está usada nele. Senhor, estou. Se o tempo não nos pregar a partida, é este um ano de excelente vinho. Os cachos estão-se a pôr doiro, meu senhor. Espero regressar pela vindima, mas se assim não tiver que ser, não descures a roga e os trabalhos do lagar. Vou orgulhoso e confiado em ti. Ide em sossego, meu pai. Tudo correrá pelo melhor. Assim creio. Não abram as portas a ninguém. Os caminhos estão cheios de baldevinos e vós não ficais com guarda segura. Vossa bênção. A vossa bênção, Senhor. Eu vos abençoo e aos demais da casa. Susana, zela pela tua irmã e esforça-te para que não se afadigue. E dê-me paz, Senhor. Que Deus o acompanhe. Dedo na salga, olho no gado, ferrolho na noite. Acorda, Sílvia. Se fôssemos ao rio, Há camisas para lavar. vamos ao rio.
Eu podia morrer de amores. Ai, eu podia. Cala-te, agoreira. Ninguém morre de amores. Lavaste as fraldas, mana? Lavei já. E as camisas? As lavei, alvas. Ai, eu podia morrer de amores. Ai, eu podia. Cala-te, Pita Choca. Tua mãe que te case. E a mancha de sangue na camisa, mana? Saiu, corou. Vida de bem casada assim é. Eu podia morrer de amores. Ai, eu podia. Cala-te, agoreira, e lava. Teu amigo é alegre e toca-te gaiteiro. Mais chorarás, mas não morrerás. Hás de lavar leites de homem de menino parido como os mais. Só faltava este. Entra e sai, não há louco que o coma. Muda a moda. Há melhor moda? Diz-me lá, bem-te vivido pela noitinha. Teu pai chega-te. Se souber. Tua mãe sabe. Mas cala, que já velho soco. E quem lhe lava os coelhos e segura os rebentos? Ai, eu. Cala-te, boca rota, ainda nos pegas a lepra. Amores tenho. E quem não? Falas como se só tal tiveras. E só. Desgraçada. Que amores te querem assim? Olha a camisa que te leva ao vento. Olha a camisa que te leva ao rio. Deixá-la. Amores tenho. Desgraçada. Irmã, que luz é esta nos ares que parece estranhar a luz? Nunca o dia me pareceu tão quedo. Quedo ante quê? Ante a noite? Pousados estão os ares e sombrios. Talvez que a noite não venha. Credo. Deixa para a eira as histórias de estarrecer. Nada é tão medonho como o calamento de tudo quando não há o homem em casa. Cala-te. Ouves? Nada não. São os sussurros do cair do dia. Onde cai o dia, mana? Na noite cairá que de outro dia emprenha. Teu medo dá-me medo. Algum tínhamos, alguma hora. O coração é escuro. Alguém vem. Alguém venha. Antes que esta noite venha. Nosso pai deixou dito que não abríramos a ninguém. Peregrino sou, senhora. Viandante. Abençoado será o teto que me acoitar. Pão e guarida. Coitado do pobre. E o semblante é temente a Deus. Mas fero. Deixa-me entrar, querida irmã. Pão e guarida. Vinde que a noite vem. O Senhor seja louvado e vos bendiga. De Santiago vindes? Compostela venho. Há muito que peregrinais. E que vistes? Vi a pena dos homens. O giro das estrelas. Milagres vistes? Coisas raras? Tudo isso vi. E o sangue de Cristo derramado nos caminhos. Ai, dolor. Deus nos livre de tais padecimentos. O Senhor saberá guardar-vos. Sisudo sois,
Deve estar cansado e com pouca paciência para nos perguntar. Perguntar é sempre. Perguntar é caminhar. Pouco mundo vimos nestas terras. Só há um mundo que, visto à luz de um rosto, reflete todos os rostos. Podeis quedar-vos aqui esta noite. Santas graças, senhora. Partirei pela madrugada para longes terras. Que rumo seguireis? Seguirei o rumo das estrelas. Que o Senhor esteja convosco. Antes tomei estas laranjas. Em paga da vossa bondade. São de terras soalheiras, doces frutos da luz. Deus vos pague tão preciosa dádiva. Eu e minha irmã recolhemos.
Susana. Susana, minha irmã, acorda. O sono é o teu? Que feliz aspecto é esse? Tão surdo e tão cego à minha aflição? Abri, dá-me de volta o luzeiro. Que luzeiro? A mão, que é dos meus. E arde? Arde, mas não queima. É mão benta. Abri! Não. Mão do diabo será. Não é tal, senhora. Abri se queres saber. Quero. Passai a mão pelo janelo que vou ladarei de volta. Abençoado. Jesus nos acuda. Está cheia de sangue. Foste molestada, irmãzinha querida. Não é esta que aqui jaz, Virgem Santíssima. Cortaste-lhe ao fio da espada. Horror. Horror. Ai de mim que não te vali por virtude da laranja dormideira. E a que te deu a ti? E vejo que a não comeste. Foi Nosso Senhor que assim o quis para a salvação de nós ambos. Ouvimos uivos e algazarras que parecia de lobos ou lobisomens. Aquietai-vos, não foi nada. Também ouvi. Mas teria sido o vendaval, que outra coisa poderia ser. Há sinais de cascos de cavalo, menina. Teriam sido cavaleiros que vieram abrigar-se da borrasca e retrocederam por não verem luz na casa. Há um rastro de sangue no pátio. Olha, alerta, que esta casa não é furna de bicho. Ide-vos, meus amigos, e 1000 graças pela vigília. Meu pai será sabedor deste vosso zelo. E ide-vos em paz, que ainda sobressaltais o sono de minha irmã. Despasma-te, Sílvia, que já se foram. O que está feito, está feito. Diz-me que não houve vilania. Foi tudo um sonho. Tenho a alma em sangue, Sílvia.
Não fiques assim, muda. Fala comigo. Diz-me que nada se passou. Nada. Ordeno-te. Perdoa-me, já nem sei o que digo. Estás gelada. Deixa-me deitar. Anda cá, diabo. Anda cá. Anda. Aqui. Anda cá, diabo. Sílvia. Sílvia. Por amor de Deus, fala. Abre-te comigo, querida irmã. Ai de mim, que então uma hora não te soube valer. Nada me dei conta. Foi como se a morte me tivesse abraçado. Que irá dizer o nosso pai se te achar assim muda e pasmada, como se houveras visto maligno? Vi. Estás certa que era? Como de mim. Agora não me toques. Nunca mais quero ouvir palavras sobre o que se passou. O que se passou é passado. Não me toques. Por tudo te peço, não me toques.
Ui, rapariga, quer-me escaldar? Hã? Bota mais frio. Pronto, assim está bem. Chega, chega. Livrai-me do pó dos caminhos e das caganças da corte. Olhem a minha Silvinha, ainda toda a cheirar a mosto. Que bom tê-lo de volta, meu pai. Acho que a viagem correu de feição. Assim foi, mais à vinda do que à ida. O lobo velho só se sente bem a rondar a cova. E por aqui, que houve? Nada, meu pai. Os trabalhos e os dias. Susana e eu trazemos numa prova de vinho novo. Venha ele, venha ele. Vamos a ver se o vinho da filha põe a andar à roda à cabeça do pai. Céus! Com uma casa assim até um homem pode morrer em paz e descanso. Havemos de regar com ele as tuas botas. Da união de duas honradas casas só pode resultar bem maior para todos nós. Sentados à mesa, gozemos em boa harmonia a tranquilidade desta hora. Que o inverno venha, mas adoçado. Que a morte me leve, mas em santa paz. São vossos os frutos da semente que lancei. Antes que para todo sempre meus olhos se fechem, só quero a alegria de sentir junto a mim um filho vosso. Sossegue, meu pai, dar-lhe-emos uma ninhada pelos muitos e bons que ainda há de viver. Estou confiante. À saúde do Sr. Dom Rodrigo. Onde viva, Sr. Rodrigo! A vida pertence aos jovens. Bebamos. Bebamos pelos noivos. Aos noivos! Vê se aproxima
cima a cavalo. Entrai, senhor, e acomodai-vos. Perdoai distúrbio, mas venho de longa jornada. Em boa hora vinte. A mesa está preparada. Ofensa seria furtar-me. À terra onde fores ter, farás como vires fazer. Assim é. Somos rudes, mas usamos a cara lavada. Comei deste porco. É porco celestial, ofensa a Deus farei, não o provando. E deste chibo? Não venho carecido de alimentos, senhor. Enchei-lhe um copo de vinho, meu filho. Fabricado pela minha Sílvia. É um vinho quente e macio. E perfumado como o outro não bebi. Tem a alma de quem o fez. Estás a ouvir, Sílvia? Ficou corada a minha maçãzinha. À gentileza do cavaleiro só poderei responder que gabar os fracos méritos de uma donzela sem conhecer-lhe os defeitos a deixa agradecida, mas em extrema aflição. É puro simulacro. Isto é que são finas bodas. Sinto-me ufano em ser noivo de tão mimosa noiva. Aos noivos! Aos noivos! Vinho para todos! Senhor, não está nos nossos hábitos ofender um hóspede com indiscretas inquirições, mas todos nós podemos observar que no meio destes folguedos nupciais os conservais taciturnos. Estará nas minhas mãos aliviar vossos pensamentos? Que grave motivo será o de vossa visita? Vim buscar vossa filha. Mas era essa conversação, esfriam-se os ares. Demasiado tarde. Minha filha já foi dada. E não sou homem de voltar com a palavra atrás. Noutras circunstâncias, ficar-vos-ia muito grato pelo vosso empenho. Mas estou em crer que se tratou de um gracejo à conta da boa disposição que reina nesta mesa. Não é costume meu gracejar com a honra de donzelas. Vim para buscar vossa filha e tudo farei para levá-la. Fixai as vossas condições. Dá-lhe, meu pai. Há de querer bater-se e já enjoado me sinto com os espichos de sangue que se avizinham. Calai-vos. Ninguém vos vai sangrar. Ouvi, senhor. Minha filha, Sílvia, criou um feroz dragão que só a ela é dedicado. Nenhum humano poderá vencer esse terrível monstro. Se estáis disposto a pagar com a vida a vossa ousadia, matai o dragão. E minha filha, vossa será. Quando romperem os primeiros alvores do dia, darei combate ao dragão. Meu pai, peço-vos que não propicieis esse sangrento combate. Mas sabeis que ninguém, santo ou demónio, poderá levar o dragão de vencida. Venturosas bodas para tamanha formosura. Segue gli
Onde sei prima che giunga in qui sottiene darmi suone che darmi suone che ella si volge e grida risponde è guerra è morte Guerra e morte avrai disse io non rifiuto dati se le cerchi e fermati Instala as senhoras, cada uma em sua câmara. Ficará ao vosso serviço. Não tem fala o homem? Tempo houve em que tinha a língua demasiado comprida e se julgava engraçado. Pobres daqueles que não podem dizer de sua desgraça. Agora separam? Não será por mim. Vem. Que desolação é essa? Não é melhor a tua sorte que a minha. Não fico neste tugúrio. Vai chamar teu amo. Irmã, que desdita é a nossa que assim se anuncia. Quem é este enigmático cavaleiro? Está sossegada, Sílvia. Entendo a tua estranheza, mas não desassossegues. É austera a mansão, mas a seu tempo a tornaremos alegre. Já o olhaste nos olhos? Pouco falais vós ambos. Pareceis dois bichos do mato. Verás que a pouco e pouco ganharás confiança. É natural que a esposa se receie do esposo enquanto os corações não se abrem um para o outro. Não te deixarei entregue à tua sorte, querida Sílvia. Sei o que vem. Senhora, tendes razão de queixa da hospedagem? Não vos agrada a morada? É tudo tão diverso da casa de meu pai.
Parece estar cansada da viagem e desejareis por certo que vos preparem um repasto. Nada desejo, senhor. Nenhum conforto vos será negado. Senhor, se vossos intentos são nobres, por que apartar-me de minha irmã e privá-la de partilhar meus aposentos? Talvez por serem longas e frias as noites. Como vos atreveis? Que vida será a minha com quem nunca ouvi uma palavra de afeto? E falais vós em afeto. Quereis saber quem sou? Viandante. Sabeis agora, senhora, porque vos fui buscar e vos trouxe aqui. Preparai-vos para morrer. É ele, o viandante. Trouxe-me para me dar a morte. Bem o pressenti. Não te quis atormentar, mas bem o pressenti. Coragem, Sílvia. Bebe, tolhidinho de Deus, quanto pesar me dás. Bebe. Dizem que desata a língua. O brinco de Cristo que a não tens. Bebe, desditado. Bebe. Não te bastava a corcova. Paga desigual a deste mundo. Maltrata teu amo. Cruel será. Comigo e minha irmã não terás maus tratos. Goza bebedeira, criatura. Dorme em paz.
caminho está livre, já tenho as chaves. E tu? Queres que fuja sem ti, que te abandone ao algoz? Nada receios por mim. De mim nada quer e é mais seguro que o retenha antes de te ir no encalço. Confundir-me-á contigo nesta obscuridade. Toma as chaves. E esta faca. Se for necessário, não hesites. Direito ao coração. Vai. E que Deus te proteja. Deus, querida irmã. Levo a alma desfeita. Estar a atravessar o corredor. Corcunda dorme. Pode cruzar-se com o cavaleiro, pode. Tem furtivos passos a minha Sílvia. Pelo som não lubricam. Estará agora no pátio. Haverá cães. Corre, Sílvia, corre. Já está na barbacana. Mais uns passos e é a porta. Que a noite se adense e lhe encubra o vulto. Não te precipites, Sílvia. Não é essa a chave. Será a próxima. Relâmpagos e trovões. É o céu que se encarniça contra o algoz. Foge, Sílvia, foge! Senhora, não vos detenhais em murmúrios inúteis. Onde está a tua irmã? Está junto de vós, senhor. Bem sabes que não. Onde está? Estará talvez de companhia a vosso servo. Pagarás a tua insolência, bêbado imundo. Soltar-te a marreca até ficar da cor do teu chivão. Vai-me aparelhar o cavalo e soltar os cães. Quero almoçar coração de corça. Busca. Busca. Perdemos o rastro da raposinha. Quanto monta. Quanto mais esquiva é a presa, melhor é a caçada.
Em que lastimoso estado a menina vem. Que desgraça aconteceu, menina Sílvia? E a menina Susana? Desgraça nenhuma. Desgraça nenhuma não será assim. Sabeis já o sucedido a vosso pai. Que sucedeu ao meu pai? Grandes desgraças estão a bater sobre esta casa, menina. Que desgraças, Matias? Fala, homem. Vosso pai desapareceu. Pensa-se que terá sido levado à força por um grupo de valdevinos quando andava à caça. Levado para onde? Não se sabe. Temos batido todos os montes e não se encontra traço. El Rei enviou de pronto uma força de armas com empenho pessoal. Mas até hoje, nada. São boas as novas que me dás. Ei, mulher! Vem cá! A menina voltou! Grande desgraça. Nunca vi a menina em tão estranho estado. Pouco adianta as lamentações, Matias. Não há um instante a perder. Primeiro de tudo importa ir buscar Susana. Reúne um grupo de homens bem armados e manda aparelhar quantos cavalos e mulas achares. Que lágrimas são essas, Matias? A menina perdoe-me a ousadia. Fez-me lembrar o vosso bom pai. Vai, quando me desembaraço destes andrajos. Toma lá o cotel, Matias. Não tive tempo de o afiar. Mas espero que lhe dês bom uso. Vamos. Vamos. Tudo pronto. Podemos partir quando assim o ordenar. Partamos. Dá-me armas e cavalos, as guerras para mim serão. Tendes cabelos compridos, irmã, conhecer-te-ão. Com tesouras de talhar, cortados rentes serão. Tendes o olhar acanhado, irmã, conhecer-te-ão. Quando eu esteja com homens, não porei olhos no chão. Tendes o rosto muito alvo, irmã, conhecer-te-ão. Nos 3 dias de caminho, estes sóis lo queimarão. Tendes os ombros erguidos, irmã, conhecer-te-ão. Sejam as armas pesadas que os ombros descerão. Tendes os peitos muito altos, irmã, conhecer-te-ão. Encolherei os meus peitos dentro do meu coração. Tendes as mãos muito mimosas, irmã, conhecer-te-ão. Lá virá vento e chuva que elas se calejarão. Tendes largos os quadris, irmã, conhecer-te-ão. Vão debaixo de um saiote, homens nunca los verão. Tendes os pés pequeninos, irmã, conhecer-te-ão. Metê-los-ei numas botas, nunca delas sairão. Tereis medo nas batalhas, irmã, conhecer-te-ão. Eu saberei ser um homem com a minha lança na mão. Tomareis por lá amores, irmã, conhecer-te-ão. Os que me falem de amores bem caro lo pagarão. Tendes nome de mulher, irmã, conhecer-te-ão. Eu me chamarei Silvestre, por homem me tomarão. Venham armas e cavalos, as guerras para mim serão. Contra quem pelejamos nós? Não sabemos. Houve um nobre que levou sumiço e El Rei mandou dar caça aos roubadores. Ouvi dizer que nunca dão batalha de cara franca. Atacam de surpresa e desaparecem enquanto o diabo esfrega um olho, como cobras por entre as fragas. De noite assaltam os povos, queimam o pão, levam o gado e as mulheres. Guerra é guerra, rapaz. Deixa a fome apertar e verás. Houvera que o cordeiro nunca acorda transformado em lobo.
São mouros homens como nós. Tanto faz. Sejam mouros ou homens como nós, se não tiveres a lança bem afiada, melhor será pedir a todos os anjos do paraíso que te guardem, meu irmão. Maldita guerra. Temos Moro na costa. É lá isso. Onde é que teriam ido desmamar aquele? O rapazito andava perdido. Diz que só se anuncia ao nosso alferes. Tem modos fidalgos e à cautela trouxemos-lo às boas, não vá o diabo tecê-las. O nosso alferes que decida se é caso de arroxo ou não. Trabalho já tivemos em trazê-lo manso. É franzino, mas se visses como é lesto a ficar de espada nua, tirava-te a vontade de rir. Que se passa aqui? Tamanha escolta para um fedelho sem barba. Sois soldados ou soldadeiras? Que me queres, rapaz? Venho a mando de El Rei para ser alistado às ordens de Vossa Senhoria. Como te chamas? Silvestre, senhor. Ainda cheiras a coelho. Que idade tens? Mais do que pareço ter. E temor só tenho se Deus e a Virgem Maria me abandonarem a meio da batalha. Veremos se és tão lesto com a espada como com a língua. Ficas ao meu serviço. Procura instalar-te. Partiremos amanhã de manhã. Não tem calor nenhum. Quando fores à caça e o lobo se escapar do fojo, melhor será que o mates logo antes que te ponha de rojo. Quanto mais cerrares os olhos, mais verás. Cortem as cordas àqueles desgraçados e deem-lhes sepultura. Não se ouve um balido nem se vê viva alma. O povo deve ter fugido para a montanha, meu alferes. Montai vigias. Pernoitaremos aqui. Não fiques para aí ao frio a cismar. Tens penas de amor? Vem até ao lume e livra-te delas antes de entrares no inferno. Mestre! Meu alferes? Amanhã teremos dura jornada. Vem-te deitar. Gostaria que o meu alferes me desse licença para ficar de guarda. As guardas já são montadas. Traz-me um pichal de vinho e vem-te deitar. Sim, meu alferes. Bebe, Guinela. Não bebo, sem ofensa para o meu alferes. Nenhum soldado gosta de beber sozinho. Então bebo para vos fazer companhia, senhor. Começas a ser sensato.
noite está fria e um bom gole aquece-te por dentro. Dormirás melhor. Sim, meu alferes. Não precisas de dormir aí no chão. Enxerguei estreita, mas cabemos ambos. É mais quente ao pé do fogo. Apaga-se durante a noite. E de manhã acorda gelado. Aqui sempre nos vamos aquecendo um ao outro. E não ficas com o corpo moído. Sim, meu alferes. Vais dormir vestido e com a espada à cinta. Tira lá essa espada que ainda nos há de magoar. Meu alferes, desculpar-me-á, mas da espada não me separo. Nem de noite, nem de dia. Assim o jurei a Nossa Senhora e não hei de quebrar a promessa. Silvestre, és uma criatura bem estranha. És a criatura mais estranha que eu já vi. Não haja dúvida. Sim, meu alferes. Para lá com o sim, meu alferes. Sim, meu alferes. Não são muitos em número, e menos serão se os apanharmos por surpresa. Ao diabo com a glória. Quero 1 ou 2 vivos. O resto passado pelas lanças. Boa sorte ou boa morte. Que olhos são esses? Lutaste como um homem e agora choras como uma donzela. A chorar eu? Eu a chorar? Onde estão os teus companheiros? A mano de quem andas? O que é feito do senhor que levaram? Falas ou eu arranco-te os olhos? O prisioneiro não quer falar. Continuamos? E atroz. Senhor, deixe que seja eu a interrogá-lo. Não ganhas nada com isso e nós perdemos tempo. É perder tempo, ser misericordioso com os nossos inimigos. És teimoso. Seja! Talvez aprendas de vez. É cedo. Ninguém te vai maltratar. Dou-te a minha palavra de cavaleiro. Andamos em busca de um nobre senhor. Sabes a casa onde é que se encontra? Filho de uma grande puta! A guerra tem as suas leis, meu rapaz. É ofício duro que não se compadece com caprichos tolos. O homem morreu, meu alferes. Não disse nada. Talvez não soubesse mais do que nós. Deixei-o ficar exposto como está. Assim ficarão a saber que passamos por aqui.
As duas em camisa, vos digo. Uma sabida, a outra por saber, ambas querendo. Faz-se uma rogada, a outra nem tanto. Põe-se a porta a ranger para cá e para lá. Abras-te ou fechas-te, ventas nela, viro costas lá abaixo. De novo a porta a ranger. Volto atrás, ganho alento e rimo ao umbral. Nem uma nesga. Ó da casa! Nada. Os gonzos estão perros e carecem de ser azeitados como a almotolia. Vou avisando, assim como quem não quer a coisa. Os sorrisos. Que isto de as pôr a rir é meio caminho andado. Abram lá uma greta que são só 2 pinguinhos. Diz a mais franca. A do cozinho tremideiro. Os gonzos são velhos e não há óleo que lhes valha. Olhe, volte cá para a semana e traga a ferramenta para pôr uns novos. E uma pinguinha de óleo para as candeias. Volte cá para a semana, que hoje já temos o pavio aceso. Cá estou. E se não vai desta, arrebento. Devia era arrebentar-te os costados por andares a desencaminhar mulheres honradas. Silvestre. Sabes ser calado. Como morto. Gostas de mulheres. Como poucos. Vem daí. Sois órfão. Ninguém é órfão junto de senhoras tão belas. Belas, disseste. Oh, meu querido soldadinho, tratai-me por Elsa. E a mim por Marta. Comei desta torta. E por pai deste vinho. Levai-me convosco. E eu fico à janela a acenar-vos com um lenço. E eu, que farei eu? Comer e calar. Essa, não cedas em muitos lugares. Lugares? Sim. Silvestre decida. Decida o quê? Não há nada para decidir. Os homens é que decidem, Elsa. Nem por sombras. Quando muito consinto que tiremos à sorte. A sorte é madrasta e tu não resistes em fazer batota. Terás tu medo do que Silvestre possa decidir? Tenho medo, tenho. E que devo eu decidir? Qual de nós as duas? Receberá os vossos carinhos, arderá no vosso fogo. Não me embaraceis como se Salomão eu fora. A lealdade para com o superior de armas impede-me de ser juiz em tal causa. Ou uma ou outra seria melindra, uma ou outra. Melindrai, melindrai. Silvestre, não compreendeste ainda que as senhoras te querem repartir entre as duas? Bem respondido. Uma fatia de doce deixa aguar das 2 bocas. Eu e Marta queremos as duas. As duas ou nenhuma, é a nossa divisa. Sem querer melindrar-vos, senhoras. O meu amigo é o meu irmão. Não o posso deixar só, nem devo aceitar nada que com ele não seja partilhado. Recebei as minhas homenagens pela vossa gentil hospedagem e consenti que me retire. Adeus, senhoras. Voaram. Por tua culpa. Ficavas com alferes, que não é nada tosco. E depois as coisas com o soldadinho compor-se-iam a contento de todos. Ai, mana, nem me fales. Estou inconsolável. Mas espero que a cabeça com rapazinhos. E este nem batizado estaria. Nunca o saberás. Mais fome dá este de bicar do que jejuar de veras. Pior estou. E eu? Talvez tornem. Talvez. Penteia-te. Deitaste tudo a perder. Porta fora, feito doido. Uma praça rendida a toque de fanfarra. Eu lá iria, com pezinhos de lá também se lá vai. Tocava a todos. Alguém te pediu bugado. Não é próprio de fidalgo ir aos sobejos dos outros. Sobejos. Tu dás-me sobejos daqueles todos os dias que eu te direi se morro faminto. Nem só a fome faz um mendigo. Não se fala mais disso. Um soldado não guarda rancores. Só queria dizer que é pecado malbaratar a sorte que se tem. Nunca vi ninguém ter tanta sorte com mulheres como tu. Se fosse comigo... Proveito que o meu alferes deseja da vida é ter sorte com mulheres. Quando o homem tem sangue na guerra, deve apagar o fogo que o abraça. Melhor será deitar-se ao rio. Nem é cedo nem é tarde.
Vem daí! As águas ajudam-te a limpar os ânimos! Águas doces são para damas, quem las for a convidar. Porém, não servem para homens, senão águas de lamar. Que estás para aí a resmungar? Salta cá para dentro que não te afogas! É uma ordem! O acampamento foi atacado. Os nossos estão-se a bater até à última pinga de sangue. Teme-se o pior. Vai ao burgo pedir reforços. Tentaremos aguentá-los até a vossa chegada. Não perca mais tempo. Vamos dar uma coça nesses sevandijas. A coisa está feia, mas já me vi metido em piores andanças. Boa sorte, amigo. Não te afastes de mim, tentarei cobrir-te. Boa peleja, meu alferes. O Senhor seja louvado. Para que lado depende a sorte da batalha? Assustaram-se com a chegada dos reforços. Talvez lhes sirva de emenda. Não me descubra, senhor, por tudo lhe peço que não o faça. Não te mexas, tenho de ver essa ferida. Está a sangrar muito. Não me descubra, quero que me enterrem vestido como estou. Está tranquilo, ainda não vais desta. Se me descobre, mato. Diabos te carreguem. Eras bem capaz disso. Desmaiou. Pobre rapaz. Ao menos assim fica sossegado. Devia doer-lhe como tudo. Ah, louco e cego, e duro de entendimento. Sem saber eu sabia, era só seguir o coração. Havia qualquer coisa nela. Há qualquer coisa nela. Os olhos são de mulher, de homem não. Meu amigo, minha amada, louco e cego.
Sílvia, tendes visita de vosso muito agrado. É ele? É ele. Porque tardas, está lá à minha beira. Corre. Vim saber de vossas feridas, senhora. Vossa irmã já me informou dos poucos cuidados que inspiram. Assim é o parecer dos físicos. Em breve serão apenas marcas de outra vida. E de meu pai, que novas há? Não nos temos poupado esforços. Em vão. Pouco há que esperar. Digo, senhora, por saber-vos valorosa. Estou certa que fazeis sempre de vosso melhor. Deixai. E vossas amigas? Acharam Salvador dos algozes maridos? Pouco tempo me tem sobrado. Fazeis-me corar de vergonha, senhora. Porquê? Não o perguntei por malícia. Tenho pensado muito nisso. E cada um é para o que nasce. Tomais votos? De servir o rei. Pouco sei para que mais nasci. Deixai que devolva as ordens do rei. Perdoai o embuste. Ter-me-eis alistado de outro modo? Julgo que não, senhora. Mas não me deveis perdão algum. Se falta de zelo houve, foi de quem nunca aprendeu a ler. Tomai. Leu-mas um frade. Seias de cor. Quem é esta que aparece como a alva do dia, formosa como a lua, brilhante como o sol, formidável como um exército de bandeiras? São palavras das Santas Escrituras. Se lhes tendes amor, calai-as para todo o sempre. Guardai-as convosco. Eu vos-las confio. São palavras belas demais para um soldado. Que há de mais belo que cavaleiro soldado? Donzela que vai à guerra. A fama da donzela guerreira não tardou a correr pelo reino. Desejoso de conhecer a nossa heroína, el rei ordenou a Sílvia que viesse instalar-se no paço. De Dom Rodrigo nada mais se soube e pouco foi morrendo toda a esperança de o encontrar. Um dia chegou à corte um estrangeiro chamado Dom Raimundo de Montenegro, que se dizia portador de novas de Dom Rodrigo. Montenegro, da estirpe dos Montenegros que foram banidos da corte? Inquiriu o rei. A dúvida pairou. Veremos que novas este louco nos traz, disse o rei. Louco és tu, ele não é ninguém. Disse o bobo. Sois vós, Dom Raimundo de Montenegro? Esse mesmo sou, Alteza. Pertenceis aos Montenegros que de há muito foram banidos da corte? Não sei de outro sangue que me corra nas veias. Sangue de inimigos da coroa. Fechemos os ouvidos a querelas passadas. Esperemos que não sejam sombrias as notícias de que sois portador. Dom Rodrigo encontra-se vivo e de boa saúde. Haveis visto meu pai? Onde se encontra? O seu resgate exige empresa de grande destemor. Mobilizarei o reino se necessário for e eu próprio conduzirei os exércitos. Eu o trarei a são e a salvo, se a paga for de meu agrado. Impiedoso seria o suzerano incapaz de revogar as penas dos seus súbditos. Ser-vos-ão concedidas as mercês que implorardes. Nada vim implorar a Vossa Alteza. Fui livre de vir até vós e livre serei de partir. Se a vossa insolência vos não custar a cabeça. Nada vos devo e nada me deveis. A minha proposta é negócio honrado. Dizei depressa o que quereis. Quero aquela donzela. Guardas, tirem-me este louco da frente. Prendam-no. Não o prendam ainda. Disse o rei. Que dizeis, Sílvia? Coroa-se ou mata-se o usurpador? Decidi vós. Saiba, Vossa Senhoria, que a minha pobre pessoa é coisa pouca em troco da vida de meu pai. Aceitais sacrificar vossa vida em flor a res de tão má catadura? Este senhor só peço que ponha os olhos em beijos maiores. De bens não cuido. Cuidarei de vós. Quero vosso corpo, vossa alma, vossa paz.
Trazei-me depressa meu pai, que eu vossa esposa serei. E agora que tendes saciados os caprichos, podeis retirar-vos. A audiência findou. Vede todos como uma nobre filha se lança a ignoto destino por amor de seu pai. Alto exemplo este da donzela que na guerra ou na paz dá a vida pela vida do pai. Manda afixar e propalar pelo reino. Músicos, cantai uma canção de beijos e mortes. Mais luz! Aí vai, senhor. Meu pobre amor. Este homem tinha pacto com o demo. Foi ele o causador de todas as passadas calamidades, o feroz persecutor da inocência de minha irmã.
Não voltará a atormentar mais ninguém. Filha, que bárbaros inventos falas. Que não é esta. Pouco te entendo. Meu querido pai, a mão refinada é deste demónio. Alguém nesta mesma sala lhe cortou a fio de espada e alguém a guardou na salgadeira enquanto viajáveis para a corte de El Rei. Vejo-lhe aberta a porta na minha ausência? Sim, meu pai. Susana não teve culpa. Só eu desobedeci às vossas ordens. Só dás desgosto a um pobre velho. Falaremos nisso mais tarde. Que os porcos refocilem no cadáver deste porco. Vem ver a mão, a cara, os olhos, vem. Se tardas, só cheirás as ossadas. Deixa-me. Agora estou sozinha diante das estrelas.